vai partindo para uma corrida de recuperação nesse início de etapa de Santa Cruz do Sul. As duas filas indianas já formadas, passando aqui em frente da nossa cabine de transmissão. A largada vai ser dada um pouquinho mais lá ao fim da reta, com o carro número 45, você vê o Roger Sandoval. Com o carro número 74, o Edgar Favarin. Luz vermelha acesa, quando ela se apagar vai estar valendo agora. Sim, espalha o pelotão na reta de largada do autódromo de Santa Cruz do Sul. Veja como já vem o Fernando Júnior, com o carro número 98, tentando fazer alguma graça ali. O Luiz Senna Júnior já para assumir a liderança da prova. Por fora o Senna Júnior, por dentro o Sandoval, o Edgar Favarin fica por fora, vai perdendo posições o Edgar Favarin. Luiz Senna Júnior vem de terceiro para ser o primeiro colocado na Hyundai Copa HB20. Está ali o Caíto Carvalho, o carro número 3 também ganhando posições. Vem pela grama o Edgar Favarin, vem pela grama também o Fernando Júnior. Luiz Senna Júnior é o primeiro colocado, Roger Sandoval é o segundo, Diego Augusto já vem para ser terceiro. Boa largada também do Diego Augusto, que foi o primeiro vencedor da história da Hyundai Copa HB20. Olha como desgarrou ali o Caíto Carvalho. Diego Augusto partindo para cima do Sandoval, já é segundo colocado. Será? Sandoval tem a próxima curva a favor dele. Quem agradece essa disputa toda é o Luiz Senna Júnior, que vai conseguindo abrir um pouquinho de vantagem já nessa primeira volta de disputa. Eles vêm para a curva da bota, a primeira tomada ali à esquerda, a redução para a terceira marcha, mais uma frenagem muito forte. Olha só o belíssimo pelotão, repito, da Hyundai Copa HB20. Luciano Viscardi mergulhando ali para cima do Fernando Júnior. Parece ter problemas o Fernando Júnior, hein? Meio fraco ali no contorno da segunda perna do trecho da bota. Kleber Electric também ganhando posições. Aparece em terceiro lugar o Kleber Elétrico, que é o líder da categoria Super. Não, é quarto colocado. É quarto colocado o Kleber. Vai mantendo a posição de largada dele. Está ali com o carro número 70. O Luiz Senna Júnior fazendo valer o bom desempenho que ele mostrou durante toda a programação de treinos livres. Assumindo a primeira posição da prova. Olha lá onde foi o Caíto Carvalho. Trouxe de volta. O elo cascavelense ali, né? O Caíto Carvalho e o Edgar Favarin. Tem alguém entre os dois. Senna Júnior, Roger Sandoval, depois o Diego Augusto, que vem coladaço na traseira do carro do Roger Sandoval. A quarta posição do Kleber Elétrico, o quinto é o Caíto Carvalho. Veja o Diego Augusto, vai tentar o mergulho ali na frenagem para a curva 1, toma uma fechada de porta, não tinha toda aquela proximidade para tentar o mergulho, agora sim, quem sabe na saída da 1, vai mais lançado o Sandoval, aproveita toda a área de escape, não era por aí não, Wagner Cardoso, o Viscardi quase para boxes para abrir a última volta de disputa. Luiz Senna Júnior com 3 segundos e 3 décimos de vantagem sobre o Diego Augusto, já vem pela última volta de prova. Vai tomar pela última vez a curva número 1, depois de uma redução de quinta para a terceira marcha. Luiz Senna Júnior com 2 segundos e 6 décimos de vantagem, já vai administrando. O Diego Augusto ainda acredita, ainda tenta. Senna Júnior perdeu em relação ao Diego Augusto 8 décimos de segundo nessa penúltima volta. Frenagem forte de novo, em cima da zebra, redução para a terceira, o contorno da curva da ferradura ali, o carro já vem deslizando nas quatro, ele traz de volta, pé embaixo agora, ladeira acima, em direção à curva da bota, a segunda perna para a direita aí, uma pequena reta, terceira para a quarta marcha, daqui a pouco tem mais uma frenagem forte, a redução para a terceira, atirar o carro para cima da zebra e tomar à direita a segunda perna da curva da bota, que é essa daí que ele vai tomando nesse momento, e depois vai acelerar para a sequência de S's, antes de ganhar a reta dos boxes, antes de ganhar a reta de chegada, antes de ver de longe bandeira quadriculada branca e preta. Luiz Sérgio de Vargas Senna Júnior, parceiro de Michael Honsen, estreando com vitória na Hyundai Copa HB20. Uma vitória incontestável do piloto de Caxias do Sul. A primeira do S já foi, agora a segunda, daqui a pouquinho a terceira. E a partir dali é ver de longe a curva da vitória. Nesse instante vai ser mais curva da vitória do que nunca para o Luiz Senna Júnior. Luiz Senna Júnior que vai se tornando o primeiro piloto gaúcho a conquistar uma vitória na Hyundai Copa HB20. Tá aí pra ele a curva da vitória. Não tira mais o pé do acelerador até o fim da prova. Lá de cima ele já vai vendo a bandeira quadriculada branca e preta. Já vai vibrando, já vai comemorando o piloto da casa. Luiz Sérgio de Vargas Senna Júnior. É a primeira dele na Hyundai Copa HB20. Passa o Diego Augusto na segunda posição, o Roger Sandoval é o terceiro, o Fernando Júnior é o quarto e o Kleber Electric, quinto colocado geral, comemora mais uma dele na categoria Super. A vitória na categoria Pro, a vitória geral é de Luiz Senna Júnior na pista de Santa Cruz do Sul. Ao vencedor da primeira prova deste fim de semana, Kleber Electric! Kleber Electric comemorando mais uma dele na Hyundai Copa HB20, na categoria Super. Kleber Electric, Luciano Viscardi, Daniel Nino.
o Edgar Colamarino e o Luiz Ornelas, os cinco primeiros colocados da categoria Super. Categoria Pro, Luiz Sena Júnior. Para os aplausos da galera aqui. Luiz Sena Júnior faz história estreando com vitória na Hyundai Copa HB20. Você tem aí o pódio da categoria Pro. Luiz Sena Júnior, Diego Augusto, Roger Sandoval, Fernando Júnior e Edgar Favarin. Os cinco primeiros colocados. Depois deles vem o Diego Augusto e também o Maicon Ronsen. Vai apagar a luz vermelha e vai começar a segunda prova da etapa de Santa Cruz do Sul. As filas estão meio tortas ali. Isso pode render reunião lá na sala dos comissários daqui a pouquinho. Por enquanto não, agora sim espalha. Olha o pelotão na reta de largada, o Odair dos Santos. Olha como já vem ali o carro número 45 do Vitor Gens, abrindo o caminho para cima do Kleber Elétrico, tentando também a primeira posição. O Kleber por fora assume a liderança da prova, só que vai lá na área de escape. O Odair tenta se manter à frente. Já vem o Vitor Gens para atacar a liderança do Odair dos Santos. Já vem o Vitor Gens para ser o primeiro colocado. O Odair é o segundo. Kleber Elétrico vai passear na grama, atrás de volta. Ali é descida de pé embaixo. Um começo de corrida para lá de movimentado na pista de Santa Cruz do Sul. Vitor Gens assumindo a liderança da prova. Com o carro número 45, o Odair dos Santos já vai recebendo ali o combate do Diego Augusto. Todo o pelotão passando sem maiores problemas pelos primeiros metros de corrida. Essa é a Hyundai Copa HB20. Aí está Vitor Gens, piloto da casa, piloto gaúcho, assumindo a liderança na primeira volta. Belíssima largada, hein, Luke? Olha, os pilotos estão de parabéns. Sempre ficar bem, bem. Ontem, todos os pilotos que largaram terminaram a prova. Um detalhe interessante também que mostra a durabilidade, a resistência do HB20 R-Spec, que é o carro que dá base a esta nova categoria do automobilismo brasileiro. Já tem gente buscando traçado alternativo ali nessa primeira volta. Você vê o Patrick Gonçalves no balé sincronizado com o Lucas Borderman. Todo mundo sobrevive. Voltam os dois para a disputa. Patrick Gonçalves, carro número 21, vai ficando o Luciano Viscardi. Ele que é o líder do campeonato na categoria Super, vai perdendo posições. Você vê ali com o carro verde número 11, Luciano Viscardi. Ele que vem de pódio em quase todas as corridas, só não foi pro pódio na segunda prova em Campo Grande. Agora na quarta etapa, né, Luke, a gente já começa a entender as reações do carro. Mas um toque desse daí, do Patrick no Borneman, isso com certeza pode ocasionar um corte no pneu traseiro. E aí é abandono de corrida. Então eles agora já estão ficando mais espertos. Mas ali são... O Patrick é a primeira corrida dele, talvez ele não saiba ainda desses macetes do carro. Vitor Gens, do carro número 45, parceiro do Roger Sandoval, vem pela reta já para abrir a última volta da disputa. Tem pela frente 3.530 metros para ser mais um gaúcho vencedor na Hyundai Copa HB20. A vantagem dele cai a 1 segundo e 7 décimos. Pode ser uma vantagem tranquila. É questão de ver o que tem de energia para queimar nessa última volta o Diego Augusto. Olha, Luke, todo mundo virando na casa de 1,44. Todo mundo, praticamente do primeiro até o 17º. É o Gens e o Diego Augusto viraram em 43. 43,9, né? Para o Diego, 43,9 para o Vitor Gens, muito próximo ali da casa de 1 minuto e 44 segundos. Nada está definido, o Diego Augusto ainda acredita. Olha como ele vem pelo contorno da ferradura, colocando a traseira do carro de lado. Vitor Gens já acelerando ladeira acima para ganhar o trecho da bota. Diego Augusto descontou mais meio segundo dele no primeiro trecho da pista e a última volta. Será que ainda dá? Será que ainda dá? A torcida gaúcha vai com o Vitor Gens. A torcida paulista vai com o Diego Augusto. E também com o Rafael Abate, que é o terceiro. Não era por aí não. Raul Schlager traz de volta o Reinaldo Raul Schlager, que abriu a volta final como 15º colocado geral na corrida. O Kleber Elétrico vem para mais uma vitória na categoria Super. O Vitor Gens vem acelerando para mais uma vitória no automobilismo do Rio Grande do Sul na Hyundai Copa HB20. Automobilismo gaúcho, que já venceu a primeira prova da etapa com o Luiz Sérgio Sena Júnior, vai conquistando mais uma vitória com o Vitor Gens. No caso do Vitor Gens, não é a estreia dele do campeonato, ele já vem conosco ao longo dessa temporada de 2019. Vem a última curva para ele, vem a curva da vitória. Nesse instante, é mais curva da vitória do que nunca, agora não tira mais o pé do acelerador até o fim da corrida. Já para ver de longe a bandeira quadriculada branca e preta, para fazer a festa da torcida gaúcha, Vitor Gens comemora a primeira dele na Hyundai Copa HB20. Passa o Diego Augusto na segunda posição, tem o maior número de pontos do fim de semana, Diego Augusto. Passa Rafael Abate em terceiro para se manter líder do campeonato. E aí está o Kleber Elétrico, vem sambando pela reta para comemorar mais uma dele na categoria Super. Que corrida, Luke, que corrida. Muito bacana, os pilotos se respeitando.
pessoal vindo fazendo festa. Esse é o grande espírito da Copa HB20. Com 84, cai para a terceira posição. O Daír dos Santos com essa quinta posição vai aos 59. Então, na briga pelo título da categoria Pro, liderança para Rafael Abate com 103 pontos, vice-liderança para Diego Augusto com 85 e a terceira posição para o Adriano Rabelo com 84. Ele que, repito, não participou da etapa. Ao vencedor da prova, Kleber Electric! É a terceira do Kleber Electric nas últimas quatro corridas. O Kleber Electric, que venceu a prova 1 lá de Curvelo. Na segunda prova teve um problema, um furo de pneu, num toque de pista. E aqui em Santa Cruz do Sul, um fim de semana irrepreensível do Kleber Electric. Duas vitórias na categoria Super para assumir a vice-liderança do campeonato. E do primeiro para o terceiro na classificação do campeonato, apenas 4 pontos. Lembrando que ainda temos 160 pontos em jogo até o fim do ano. Para fazer a entrega do vencedor da prova categoria Pro, Vitor Gens! Vitor Gens inscrevendo seu nome na galeria de vencedores da Hyundai Copa HB20. Vitor Gens, Diego Augusto, Rafa Abate, Reinaldo Raumenschlager, ou melhor, Giovanni Pique. Giovanni Pique na quarta posição e o Odair dos Santos em quinto lugar, o pódio da categoria Pro. Nesta prova que encerra a quarta etapa e que encerra a primeira metade da temporada 2019 da Hyundai Copa HB20. Fala aí, pessoal do High Speed, Pedrão, todo mundo, a equipe aí é sensacional, todos os meus amigos e, nossa, vocês são muito legais, saudade de vocês. Bom, final de semana dos melhores, né, Copa HB20, tô começando lá, né, primeiro ano de carro, aprendendo bastante, nessa veio pole, duas vitórias, fiquei bem impressionado com o resultado, andei lá na frente, lá com os pró, escorreguei na baba lá na segunda corrida, tentei passar o primeiro já da Pro e, né, mais importante, graças a Deus, consegui recuperar e chegar bem na minha categoria, que é a Super. Tá bom? Agradecer aí a HB, a Eleven, a Ampey, a Audiophonic, todos os meus patrocinadores, a Deus por tudo que vem acontecendo na minha vida e bora lá, se Deus quiser, é só o começo e vem coisa boa aí. Tá bom, Pedrão? Fica com Deus aí e pra todo mundo aí, um abração. Valeu, tchau, tchau. Fala, pessoal do canal High Speed, Bruno Testa falando, piloto da Copa HB20 Hyundai. Vim contar um pouco sobre o nosso final de semana em Santa Cruz do Sul. Foi um final de semana muito produtivo, de muito aprendizado. Infelizmente, algumas coisas não se encaixaram no nosso final de semana, mas saiu com boas impressões de lá. Tivemos um problema no eixo traseiro, na classificação, que nos resultou no 14º lugar na largada da Corrida 1. Largamos, infelizmente recebemos um toque. Na primeira volta caímos lá para o pelotão de trás, tivemos uma corrida de recuperação e conseguimos terminar em 19º lugar, o que prejudicou um pouquinho a gente para a corrida 2. Na corrida 2 foi uma corrida de recuperação, larguei em 19º e assim a gente veio ganhando posições e consegui finalizar em 11º lugar. Foi de muito aprendizado esse final de semana, nunca tinha andado em Santa Cruz, achei incrível o circuito, achei incrível o evento, queria enaltecer a categoria Copa HB20, que de fato os carros estão muito parelhos mesmo, chama muita atenção, a corrida é emocionante do começo ao fim, tanto para os pilotos quanto para o público, e é isso. Obrigado mais uma vez, valeu!